tudo bom? Algum tempo atrás eu mostrei a minha dispensa pra vocês num vídeo que está aqui no canal. É só clicar aqui pra vocês verem. Pra manter todos os itens organizados, práticos e também manter a organização da dispensa, os produtos organizadores são fundamentais. Então aqui eu uso desde ganchinhos atrás da porta, cestinhas, bandejas. Esses produtos ajudam muito a manter a organização da dispensa e também deixar a dispensa muito bonita. Outra coisa que eu também adoro na organização é improvisar o que você tem em casa. Então se você não tem um produto organizador, de repente você pode olhar um produto com outros olhos e dar uma outra funcionalidade para esse produto. Nesse vídeo eu vou mostrar de que forma que eu gosto de organizar todos os itens aqui na dispensa. Então são dicas bem preciosas que você pode adaptar essas ideias e organizar um cantinho na sua cozinha ou se você tiver dispensa na sua casa também. Perfeito! Bom, então não deixe de assistir esse vídeo. Vem comigo! Minha dispensa, ela tem duas portas e prateleiras. Todos os produtos aqui na minha dispensa, eles estão organizados em categorias, ou melhor, em família. Se a gente separar tudo por família, fica mais fácil de você organizar, de você deixar prático e também manter a organização. Então eu falo assim, cada família tem que ter uma casinha para morar. Essa casinha pode ser uma cesta, pode ser uma bandeja, qualquer produto organizador. E cada coisa tem o seu lugarzinho especial. Essa é a dica, assim, fundamental de qualquer organização. Bom, essa daqui é uma das portas da dispensa. Pra aproveitar esse espaço aqui, que é atrás da porta da dispensa, o que que eu fiz? Tem esse produto organizador aqui. Eu mostrei esse produto, gente, lá no vídeo de organização dos banheiros, que eu vou deixar o link aqui pra vocês, que eu coloquei atrás da porta, que esse organizador você pode pendurar atrás da porta, né, encaixar, ou então você pode pregar, né, na parede, ou na porta, ou em qualquer lugar. Mas aqui, como eu não quis furar o móvel, eu coloquei aqui esses ganchinhos adesivos que você encontra em qualquer loja facilmente. E aqui eu coloquei alguns lanchinhos, assim, alguns biscoitinhos pequenos pra minha filha levar pra escola. Às vezes eu pego um biscoitinho e levo no carro, então fica tudo aqui. Pra organizar grãos, que eu chamo de feijão, arroz, grão de bico, lentilha, eu deixo desse lado aqui todos organizados em potes herméticos, que eles mantêm o alimento fresquinho por mais tempo. E na frente de cada pote tem essas etiquetas já veio com os potes. Esses potes, muitas pessoas perguntaram pra mim, esses potes eu ganhei da Brinox. Ele é muito bacana porque você pode empilhar e ele deixa o visual bem bonito também. Tem mais alguns grãos que a gente consome aqui. Então eu abro todos os pacotinhos dos alimentos e coloco aqui dentro. E também embaixo de cada pote tem uma etiquetinha simples mesmo, que eu escrevo à mão, com a data de validade. Então é importante você manter a data de validade junto com o produto. Na prateleira embaixo tem essa bandeja de acrílico transparente, que eu coloco as guloseimas aqui em casa, canudos. Essa lata aqui era uma lata de biscoito que eu revesti com o mesmo papel contact que eu revesti o fundo do armário. Então foi as sobras do papel contact, então eu revesti a lata. E aqui embaixo, gente, olha que bacana, tem esse organizador aqui, que ele é um organizador giratório, porque ele tem esses dois andares, que eu coloco massa de tomate, leite condensado. Embaixo eu coloco algumas latinhas do leitinho que o Arthur toma. Lá atrás eu aproveito o fundo empilhando mais algumas latas de achocolatado, latas de leite em pó. Pra aproveitar espaços, eu gosto muito de usar essas cestas empilháveis, que elas aproveitam bem o cantinho e você pode organizar três famílias diferentes. Na prateleira de baixo tem uma cesta que eu coloco todas as massas. Sobra alguma massa na embalagem, eu coloco nesses potes herméticos. Eu gosto muito de usar essas cestas
porque além de facilitar a limpeza das prateleiras, porque eu só pego a cesta de uma vez só, tem um efeito gaveta na prateleira. Se eu precisar acessar o fundo dessa cesta, eu só puxo, como se fosse uma gaveta. Puxo e devolvo no lugar. Nas últimas prateleiras eu gosto de colocar as bebidas. Eu organizo também todos aqui nessas cestas maiores. Prateleira, ficam duas cestinhas que eu coloco os itens em estoque. Já na prateleira de baixo fica a parte da farinha, farofa, fubá, sal, açúcar. E aqui, para aproveitar espaços, eu tenho esse organizadorzinho aqui, que é uma fruteira que eu comprei nessas lojas de utilidades para casa. E eu coloquei ele aqui para dar mais um andarzinho e colocar mais um organizador de alimentos. Na parte de baixo eu coloco uma cestinha mais baixa. Eu gosto de colocar pimenta, vinagre, sal grosso, sal rosa, que é o que eu utilizo aqui na minha casa. Aqui embaixo tem mais uma cesta que eu organizo a parte doce, né? Que é biscoito doce, granola, tudo que é doce fica nessa cesta. Ao lado tem mais esse trio, né, de cestinhas empilháveis. Da prateleira de baixo já fica a parte dos salgados. E eu aproveitei também o espaço desse lado da porta para colocar aquelas colheres medidoras, que eu acho muito bacana ter para fazer uma receita, porque ele mede bem certinho. E aqui eu pendurei essas colheres medidoras com ganchinhos adesivos. Perfeito, baratinho, fica bonito e fica prático. E embaixo também tem essa cestinha, que é uma cestinha que ela tinha ventosa para você colocar no azulejo, e eu tirei a ventosa e pendurei nesse ganchinho com adesivo, e eu coloco forminhas de bolo, aquelas forminhas pequenas de silicone. Você pode explorar atrás da porta do seu móvel para organizar vários itens também. Esses ganchinhos adesivos são ótimos, você pode usar essas cestinhas furadinhas para colocar nesses ganchinhos, que é perfeito. Bom, então essas foram as ideias de organização, lembrando que são ideias que você pode adaptar aí na sua casa, num cantinho. Essas dicas que eu passei pra vocês são técnicas de organização pra categorizar todos os produtos, pra ficar prático de você organizar, de você guardar também, e manter a organização não só pra você que está organizando, mas pra todo mundo da sua casa. Então, se você gostou das dicas, se você gostou do vídeo, é só dar um curtir. E eu te vejo no próximo vídeo, gente. Muito obrigada pelo carinho e por todos os comentários que vocês deixam nos vídeos. Eu leio todos. E sempre que eu posso, eu respondo também, tá? E te vejo no próximo vídeo, gente. Super beijo e até!